Olá, boa tarde. Sejam bem-vindos à Biblioteca São Lázaro, a biblioteca pública mais antiga de Lisboa. Nós nesta casa temos, ou seguimos, um mote igualmente antigo, que é Velhos são os trapos. E, portanto, consideramos que a biblioteca pública mais antiga de Lisboa deve ser, simultaneamente, também aquela que está mais a par do seu tempo. Desde logo passámos a contar com um sistema de wireless, de acesso livre à internet, coisa que não tínhamos. Melhorámos e renovámos o parque de computadores disponíveis ao público. Temos um sistema de LEDs e de iluminação que torna a leitura mais fácil. E porque trabalhamos com as pessoas, é com enorme satisfação que hoje verificamos, ao fim de alguns anos, que realmente a relação das pessoas com esta biblioteca está bastante modificada. De tal forma que, diariamente, entram mais de 100 pessoas por dia neste equipamento, seja para ler o jornal, seja para requisitar um livro, seja para ter acesso à internet, seja simplesmente para estudar ou até para jogar um jogo de xadrez. Entre outras coisas, a biblioteca está aberta para vós, fregueses de Arroios, cidadãos de Lisboa. Venham comigo e vamos ver então mais detalhadamente as alterações que se fizeram para benefício do público e da cultura da cidade. Força! Falando nas modificações ocorridas na Biblioteca São Lázaro, nada como começar por aquilo que é o nosso depósito de retaguarda. Ou era o nosso depósito de retaguarda? Isto porque, até há um ano atrás, este espaço estava vedado ao livre acesso pelos utilizadores da Biblioteca São Lázaro. Todavia, com o crescimento da coleção, com a renovação da coleção, precisávamos de espaço e, numa lógica de livre acesso e autonomia dos utentes, nós conseguimos organizar boa parte da coleção, expô-la de modo atraente e funcional para os leitores, mas no século XXI não apenas de livros vive uma biblioteca. Eu vou-lhe contar um pequeno segredo, um segredo de polichinelo, porque está à descoberta de quem frequenta a Biblioteca São Lázaro. Nós temos cinema, cinema para si, cinema à sua espera, termos cerca de 1000 títulos, 1000 DVDs à sua disposição, emprestamos 5 filmes de cada vez por períodos de 15 dias. Mas se não acredita, venha, eu vou-lhe mostrar. E então, como podem ver, o que não faltam são DVDs. Eu até vos apresento duas recentes aquisições da Biblioteca São Lázaro. Uma, O Hobbit, a trilogia. Aqui está uma boa escolha para o Natal. Eu sei que o Natal ainda vem longe, mas já sabe. E um dos meus filmes preferidos, Blade Runner, inspirado num livro, numa história de Philip K. Dick, um dos mais brilhantes escritores de ficção científica. E veja bem a coincidência, não apenas temos o DVD, mas também temos o livro. Portanto, escolhas e boas escolhas para si não faltam na Biblioteca São Lázaro. O trabalho aqui do balcão é mais solicitado os livros. E quais são os livros que são mais solicitados? O que as pessoas gostam mais é os policiais. Geralmente, quem gosta mais dos policiais são os homens. E também há algumas senhoras, mas menos, que gostam também de policiais. Ainda hoje veio aqui uma senhora que só vai buscar Agatha Christie. Mas as pessoas chegam aqui e tal e perguntam-me às vezes, que livro é que é onde ler? Então, eu acabo sempre por sugerir, olha, leve este. E eu mais ou menos consigo, um pouco de intuição, um pouco de psicologia, de perceber qual é o indicado para aquela pessoa. É giro, torna-se muito giro. E resulta, até agora não houve ninguém que se tenha chateado. Ah, é a sua escolha, não gostei. Não, até agora tem tudo corrido bem. Há uma população aqui que nós já a conhecemos, já sabemos os gostos, já sabemos o que é que ela quer, etc. Já temos um conhecimento e acaba por ser um trabalho agradável. Pronto, nesse sentido, torna-se um pouco familiar, digamos. Eu acho que é muito simpático.
E se a nossa coleção de cinema cresceu exponencialmente nos últimos anos, estou aqui convosco numa secção que não existia de todo, isto é, secção de banda desenhada. Hoje temos centenas de títulos de banda desenhada, desde álbuns de Hugo Pratt, Milo Manara, Jodorowsky, vários géneros, uma boa oferta. E depois também não perca de vista o seguinte, frequentar a Biblioteca São Lázaro e ter o cartão da biblioteca não apenas lhe permite a si consultar, ler, levar para casa os documentos que temos nesta biblioteca, mas dá-lhe acesso ao conjunto das coleções da rede de bibliotecas da cidade de Lisboa. Estamos a falar de qualquer coisa como 500 mil de títulos. De certeza que, se você precisar, nós somos capazes de encontrar e colocar à sua disposição. No nosso mezanino, para além de termos aqui connosco a nossa banda desenhada, também guardamos a ficção científica, o fantástico. E por falar em ficção científica e no futuro, nada melhor do que vos apresentar o espaço multimédia também, onde os utentes têm acesso livre, gratuito, à internet, à utilização de computadores. E, como veem, é bastante concorrido o espaço, mas nós temos dois compromissos. Um, você não espera mais do que 20 minutos, e dois, ou o segundo compromisso, garantimos diariamente uma hora de utilização por utente. E do mezanino passamos ao nosso espaço, à nossa sala infantil. É aqui que reunimos as coleções para os mais jovens leitores da Biblioteca São Lázaro. Novamente eu chamo a atenção para a renovação da coleção. Nós temos qualquer coisa como 5 mil documentos especialmente destinados ao público mais jovem e nos últimos 2 anos foram acrescentados 1000 títulos a essa coleção, que já era vasta. Portanto, desde a literatura infantil, seja até aos 2 anos, dos 2 aos 6 ou dos 6 aos 12, nós temos aqui, mas não apenas ficção. Apesar de eu recomendar vivamente o Baltazar, Baltazar era simplesmente o melhor urso violinista do mundo. E não é para qualquer urso, e nós temos aqui esta história. E para além destas histórias maravilhosas, seja astronomia, biologia, filosofia, sim, porque também existe filosofia para crianças, artes decorativas, etc, etc. Nós temos aqui materiais de apoio extraescolar para o melhor desempenho possível dos seus filhos na escola. Temos algumas atividades que já estão organizadas com escolas, porque a Biblioteca de São Lázaro desenvolve atividades diretas com escolas. E aos sábados, temos sempre às 11 a hora do conto. É um ambiente muito tranquilo. O espaço em si é um espaço de conforto para eles. Temos famílias assíduas, como todas as outras nichos da biblioteca também têm clientes habituais, aqui no espaço infantil também. Faz diferença haver este contacto com os livros, o livro não ser um objeto estranho. E acho que isso é muito necessário, e é muito necessário começar desde pequenino. E isso acho que é muito gratificante e percebe-se a importância do livro. E esta biblioteca tem um papel muito importante aqui nesta comunidade. Se isto ainda não o convenceu, dê-me só um segundo. Isto é apenas um dos vários filmes dos estúdios Ghibli. Se o seu filho não gostar, você vai adorar. E é o que eu lhe digo, venha, que você e os seus miúdos vão descobrir coisas ótimas nesta sala. Bom, e aqui temos a nossa sala da literatura, onde temos à sua disposição romance estrangeiro, romance histórico e romance policial. E temos dos autores mais clássicos às últimas novidades editoriais. Eu selecionei um livro, 1984. Não há nenhuma mensagem subliminar em relação a este livro, a não ser transmitir-lhe o seguinte. Eu, quando tinha para aí 15 anos, li este livro em 24 horas, mas com o nosso serviço de empréstimo você tem 2 semanas. Portanto, connosco, por mais que você tente, não tem desculpas para não ler.
E agora vamos até ao nosso Salão Nobre, à joia da coroa da Biblioteca São Lázaro. Venham comigo. E finalmente chegamos ao Salão Nobre da Biblioteca São Lázaro. Esta é, sem dúvida, uma das salas mais bonitas de Lisboa. Eu diria até mesmo do país. Tem sido alvo de imensos trabalhos de reportagem, fotografia, filmagem. Inclusive, chegámos a ter aqui connosco o John Malkovich há cerca de 2 anos, mas fitas de cinema à parte, realmente é um sítio muito bonito, muito especial. E, portanto, é uma sala única. É uma pequenina joia que brilha aqui na freguesia de Arroios e portanto, se quiser visitar-nos, venha. Esta sala por si só vale a pena. Estamos na Rua do Saco, número 1, entre a Escola Primária e o Jardim de Infância. É fácil, é aqui no princípio da Colina da Pena. Estamos abertos de segunda a sábado e temos um horário que eu creio que estará dentro das suas possibilidades. E mais uma vez, venha, traga os miúdos, traga a família, faça desta biblioteca a sua casa, porque é para isso que nós cá estamos. Bom, todos nós temos livros da nossa vida, livros que nos marcaram. Eu tenho meia dúzia de livros que marcaram a minha vida. Convidaram-me para falar sobre um livro da minha vida e eu aceitei com uma condição. E a condição é que você, leitor, da próxima vez esteja aqui no varandim de um Salão Nobre ou noutro espaço da biblioteca a falar sobre um livro que seja marcante para si. É um convite que lhe fazemos de forma a que as leituras possam ser, as leituras e os títulos e os autores que nos marcaram possam ser partilhados entre nós. O livro que eu escolhi como livro da minha vida, neste caso escolhi Poemas de Alberto Queiro, um dos heterónimos de Fernando Pessoa, o Guardador de Rebanhos, e escolhi-o porque foi o livro que me acompanhou numa das aventuras mais insólitas da minha vida, quando era um pouco mais novo. Idealista, queria mudar o mundo, e então resolvi ir mudar o mundo para trás dos montes, para uma quinta que se dedicava ao cultivo segundo as técnicas da permacultura e do respeito integral pelo meio ambiente e pela biologia. E foi uma experiência muito enriquecedora do ponto de vista do contacto com a natureza e do conhecimento sobre nós próprios, mas foi também simultaneamente uma experiência bastante dura que eu tive, não sei, 23 anos, 24, porque Trás-os-Montes, no inverno, é realmente frio. E durante o inverno transmontano, acreditem ou não, mas por favor acreditem, eram os poemas do Alberto Queiro, os raios de sol, que a minha alma crescia naqueles montes. E enfim, se me permitem, eu vou só ler uns versos. Há metafísica bastante em não pensar em nada. O que penso eu do mundo, sei lá o que penso do mundo. Se eu adoecesse, pensaria nisso. Que ideias tenho eu das coisas? Que opinião tenho sobre as causas e os efeitos? Que tenho eu meditado sobre Deus e a alma e sobre a criação do mundo? Não sei. Para mim, pensar nisso é fechar os olhos e não pensar. É correr as cortinas da minha janela. Mas ela não tem cortinas. O mistério das coisas? Sei lá o que é o mistério das coisas. O único mistério é ver quem pense no mistério. Quem está ao sol e fecha os olhos. Começa a não saber o que é o sol e a pensar muitas coisas cheias de calor. Mas abre os olhos e vê o sol. E já não pode pensar em nada, porque a luz do sol vale mais que os pensamentos de todos os filósofos e de todos os poetas. A luz do sol não sabe o que faz e por isso não erra e é comum e boa. E em Trás-os-Montes, no inverno, aquele solzinho de inverno sabe realmente muito bem.